Olá pessoal, olá, tudo bem? Hoje eu quero mostrar para vocês mais um pedacinho da região serrana aqui do nosso estado no Espírito Santo. Mais um pedacinho aqui localizado na região de Marechal Floriano. Hoje nós estamos aqui para poder te apresentar o sítio do vovô Maurílio. Um lugar espetacular no meio da natureza. Do jeitinho que vocês que nos seguem sabem que nós gostamos. Beleza? Bora lá comigo para poder te mostrar um pouquinho desse lugar. Então, pessoal, conhecendo mais um pedacinho aqui do sítio vovô Maurílio, a gente está aqui, ó, fazendo nosso passeio na área verde. Pessoal, o lugar é magnífico. O lugar é encanto. Muito bonito. Super recomendo para vocês. E aí, ultimamente a gente tem rodado muito a região serrana do estado? Muito. E não cansa, tá? Cada pedacinho tem sua beleza. E cada vez que a gente vem conhecendo mais, a gente quer voltar mais e mais, tá? Muito lindo aqui. O que que você acha que as pessoas que vêm para cá, que optar por vir para cá, vai encontrar aqui? 100% contato com a natureza, tá? Aqui você vai ter aquele clima, vai ter aquela beleza que o nosso Deus dá de presente pra gente e que muitos não sabem apreciá-las e nem aproveitá-las. Aqui você vai encontrar. Viu, pessoal? Precisando daquele espaço, daquele cantinho para você poder curtir com sossego e paz na natureza, venha para Marechal Floriano, aqui no sítio do vovô Maurílio. Beleza? Bora lá ver mais um pouquinho desse lugar, galera. Então, pessoal, o local é totalmente tomado pelo verde, é totalmente tomado pela natureza. E saindo da casa, a gente entra no meio desse coqueiro. Um local, que coisa linda. Um local bem bonito, bem bacana. E te liga totalmente à natureza. O local é coberto por bastante área verde. Aqui em cima está a piscina. Aqui a sauna. Aqui a sauna. Já demos um mergulho ali. O espaço é totalmente gramado, é totalmente verdinho, totalmente no meio da natureza. Você que quer ter paz, sossego, tranquilidade, o local que eu te apresento é aqui, o sítio do vovô Maurílio. Quem gosta de natureza, pessoal, não existe outro lugar, é aqui, é só vir. Olha onde nós estamos. Estamos na piscina, pessoal, olha aí. Será que vai dar peixinho aí? Será? Vamos lá. Só tem graúdo. Só tem graúdo. Ó. Uhum. É, menor dificuldade para pegar um peixinho, hein?
Uai, será que vem agora? Como? Rapaz! Oi! Cuidado, caímos! Rapaz! Mas mulher! Olha a bichona aí! Aí, pessoal! Fala que a gente não pesca aí, ó! Aí, ó! A criança aí, ó! Ó, ó, ó! Linda, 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 linda. Bom dia, pessoal. Hoje nós estamos aqui no sítio do vovô Maurílio, em Marechal Floriano. E é assim que amanhece o nosso dia, aqui direto da nossa suíte, pessoal. A gente já abre a porta, saindo no meio dessa natureza toda. Olha o barulho dos pássaros. Aqui no horizonte é onde o nosso sol se põe. E logo aqui embaixo, a vista para a piscina. Beleza? Vamos acordar, amanhecer esse dia e mostrar mais coisas desse local para vocês. Beleza? Bora lá, pessoal? Acordar? Seja bem-vindo. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. O nosso dia hoje começa aqui, né? No sítio Vovô Maurílio, aqui em Marechal Floriano. E diga-se de passagem, né? Olha o galão cantando. Desculpa a cara inchada, pessoal. Mas você vindo aqui em Marechal Floriano para poder descansar, é com essa cara que você vai acordar. Inchada, mas feliz, sabe por quê? Porque a gente está conectado com a natureza. Olha quem tá aí, esperando o sol não sair pra gente poder dar aquela curtida. Os pássaros, o pessoal dando um bom dia pra gente. Olha o galo. Seja bem-vindo, pessoal, ao sítio do vovô Maurílio, aqui em Marechal Floriano. Olha que lugar bonito. Estamos aqui, pessoal, tomado pela natureza. Olha que lugar bonito. Ó! Oh. Estamos aqui conectados com a natureza, curtindo essa paisagem maravilhosa, fazendo um tour aqui pelo sítio. Ó, galinha ródia, os galo polaco, todo mundo aí, pé de jambo. Pena que não é época, porque essa fruta é maravilhosa. Pessoal, lá no topo daquela árvore ontem, tinha um pássaro gigante, coisa mais linda. A gente passava, ele gritava. Quando a gente olhava, ele sacudia todinho, aí parava. A gente continuava andando, ele gritava, a gente parava e olhava para ele, ele parava.
incrível. Parece que ele estava fazendo graça para a gente. Aí, ó, você que quer descansar sua mente, o sítio do vovô Maurílio está aqui para te receber. Os pássaros. Tem gente que gosta de ficar na cama até tarde, né? Com a gente é diferente. A gente levanta cedo para curtir as maravilhas que o local tem para oferecer. E é por isso que eu te convido a vir conhecer o sítio do vovô Maurílio aqui em Marechal Floriano. A vista é espetacular para quem ama a natureza. Olha o que nós temos aqui. Tem um solzinho mentiroso aparecendo ali. Pessoal, vamos ali conhecer mais um pouquinho da casa. Vamos lá comigo. Então, pessoal, vem cá conhecer um pouquinho da casa comigo, ó. Aqui nós temos uma área, né? Esse não tá aqui. Aí a gente entra aqui na casa. Ó, aqui nós temos uma cozinha toda equipada. Geladeira. Micro-onda. A pia. Fogão, tudo equipado, né? Aqui nós temos uma sala, a escada eu vou mostrar para vocês daqui a pouco, uma mesa, aqui nós temos um sofá, três lugares, aqui um sofá de dois lugares, cristaleira. E aqui nós temos uma lareira. Por que será? Porque aqui na região serrana, pessoal, se não for aquele verãozão, costuma fazer um friozinho à noite. Então, nada melhor do que alimentar o frio à noite do que uma lareira, certo? Aqui nós temos uma vista para a piscina. É bonito, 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 bonito. Tem que colocar o bonito. Aí aqui, pessoal, nós temos uma outra área, certo? Ó, piscina, área verde, aqui a sauna,
Olha que coisa linda. E aqui em cima, a janela de um outro quarto que eu vou mostrar para vocês agora. E aí, se a gente vier andando para cá, ó, essa cortina é da sala que eu acabei de mostrar para vocês. E aqui, a nossa piscina. Bora lá conhecer a parte de cima da casa agora, pessoal. Ó, padrão, casa linda. A escada, que coisa linda aí, ó. Madeira reforçada. Então, pessoal, aqui nós temos três quartos. Temos esse aqui e temos aquele ali, mais um banheiro. Vou mostrar os quartos para vocês agora, ó. Aqui é um quarto. Aqui é um quarto. Ó, guarda-roupa gigante. Aqui nós temos um banheiro. Vou mostrar para vocês. Eu prometi, eu vou mostrar. Deixa eu apagar essa luz aqui, pessoal. Ó, a banheira. Você pode abrir a persiana para tomar seu banho, vendo a área verde que tá ali fora. E aqui em cima, o vidro que te dá acesso à natureza. O lugar é preparado para te receber. Eu já falei, vem comigo, porque no ar eu te explico. Aí, pessoal, temos essa varandinha aqui, ó. Desse quarto. Aí, tem um sapinho gritando. Isso na casa deles. Então, pessoal, desse quarto que eu apresentei para vocês, a gente tem essa área toda aqui, ó. Temos essa área todinha aqui, que também dá acesso à sala e à piscina. Beleza? Aqui você vai estar conectado com a natureza sempre. Bora lá conhecer mais um pouquinho dos outros quartos, pessoal. Vem comigo. Ó, o segundo quarto. Tá? Ó, uma cama de solteiro, mais uma cama de casal. O espaço é totalmente preparado para te receber. Só vim. Vou lá conhecer o outro quarto, pessoal. Já foi dois quartos, né? Um, dois. Agora vamos para o terceiro quarto. Aqui no terceiro quarto nós também temos uma cama de solteiro, uma cama de casal. Aqui também temos o mesmo reservatório que eu falei para vocês, com cobertas, com toalha, cabideiro. E essa vista aqui, ó. Ah, vocês não estão vendo não, né? E essa vista aqui, pessoal, totalmente verde, que dá acesso à cozinha aqui. Qualquer lugar que você olhar na casa, você vai ver uma parte da natureza. Aqui nós temos um outro banheiro social. E aqui nós temos um mezanino para você assistir sua TV. Vamos subir lá para a gente poder ver. Ó. A sala. E aí, pessoal, aqui nós temos o mezanino, ó. Um sofá-cama totalmente confortável para receber você e a sua família aqui no sítio Vovô Maurílio em Marechal Floriano. Bora lá? Esse é mais um pouco desse lugar.